começar mais um vídeo. Se você tá lá, cara, imagine eu. É Scooby, esse cabo aqui, ó, mano. E ó, aqui, ó. Onde foi que a galera me jogou? Tava estourando dentro do Scooby. Olha onde a galera me jogou. E Rangel é besta e ainda me segue. Já tô vendo, já. Ó. Tá vendo eu bugado e ele ainda vem e agarrado comigo. Mas deixa o senhor só. Matei dois. Papai não tinha os bucos de lá de cima, lá da mil. Tô bagaçando aqui, tô bagaçando, não tô deixando ninguém. Não, não fala em bagaçar não, porque o bagaçado tá eu. Eu tô chegando. Trolei o cara com aquela granadinha e passei que ele nem viu. Joguei ela, ela ficou atirando e eu passei. O otário, nem vi. Respeita aí, pô, que além. Viu? Os caras tá tudo aí, ó. Não, pô, é o último squad. Os caras não estão. Rapaz, lag, viu que deu? Eu tô largado, mano. Oh, vou desistir, não vou jogar mais não, vou desistir. Não tem internet. Não tem internet, eu vou desistir. Internet. Trilhões, rapaz. Respeito. Aqui eu sei que tem esse. Aqui o cabo paga internet pra não usar. Vem pra central, rapaz. Tava paga pra não usar, é desse jeito. Hein, meu? Oi. Vem aqui em casa, vou lhe mandar reclamar lá de novo. Aí, ó. Joga mais nada. Vou ficar aqui e morrer pro gás. É melhor do que tá insistindo no negócio. Internet tá em 90 só pra 99 de uma vez, ai toma no cachorro, tava não coleta nada. Fala nisso, eu limpei uma coisa muito lenta, cara. Eu não esqueci de pegar o motor. Olha o cara aqui, ó. Pra onde? Ô, moço. Caraca, eu achei que tinha feito. Quem? Eu achei que o cara tinha feito a minha própria mão. E ele joga de mim pra bater minha garrafa. Ah, desgraça, mané. Vou pegar ele, mané. Vou botar dentro das calças. Vou pegar ele, mané. Vou botar dentro das calças. Ave Maria, eu tô só vermelho. Vai, mano, tem outro. Tem outro aí. Bota dentro das calças, você não manda esse rapaz.
Esse emote de zumbi. Isso é. O emote parece um emote de faz zumbi. Eu quero pegar aquele emote de zumbi e aquele da guitarra. É bonito demais, viu? Salvaram aqui, ó. Não, eu vi isso aí, né? Não, eu acho que pode ser que não matei lá na minha. Tava sem nada, os caras. Sem a mão aí. Aumenta o dano da submetralhadora ao atirar constantemente, caralho. Olha o cara parado aqui, ó. Vai tirar disso. Vai tirar do tom. Só que até ter esse acessóriozinho. Deixa eu ver se o bicho é capuz de mesmo. É bom mesmo, hein? Tem outro aqui, ó. Boca da espingarda. Cara, deve ter ficado puto, cara. Olha isso, é uma lava arma? É. Por que não quer mais passar essa boca? Trabalhar com essa nova arma. Se o cara tiver cara lá, ele cai. Olha, calma, você que vai vir pra gente dar um monte. Vai fazer na escada dos deuses. Olha os caras salvando ali em cima ali. Estão salvando ali em cima, lá, vai ficar salvo. Salvado, né? Caraca, eu já sei se eu te querer. Ah, sacanagem. Nem cliquei em 600, sozinho, salvar não. Salvar não, eu tô vendo. Ficar segurando. Matou o senhor. Caraca, velho, essa sensação se matou demais, mano. É boazinha, viu, Sarza? Bicho, o bom mesmo é que eu faço isso. Aqui. Sei lá. Desceu ali mesmo. Desceu o gel. Desceu na cabina. Tem 12 aqui, ó. Não quer 12? Não quero que eu tenha. Deixa eu pegar só pra voar. Dá só essa pistola aqui, ó. Tem muito balão aí, tá vendo? Balão de quê? O que é com os cachos?
Com quantas balas de 12? 40. Toma 13. 13. Não, toma aí, não olha aqui. Fiquei com 42. Toma, cacete. Tá com 55. Tá só de bala de AR. Eu também. Bala de AR, esse dois são mais, cara, que não tô achando também, não. Bala de AR? É aqui bala de AR, tá nas horas. Aqui bala de AR. É onde? Aqui bala de AR. Minha distância aqui tu tá? Não acha bala de AR. Todas moedas? Caraca, fizeram a limpa aqui na bima, meu irmão. Olha o tanto de milhões mesmo que eu tenho, meu Deus. Os caras sabem o que é esses otários. Eu não falo aqui, porque esse mundo tem muito tempo. Porra. Tá em 500. Porra, vendo. Vai, tá onde é que esse cara tá? Não! Onde é que ele tá? Onde é que ele tá, Léo? Agora, ele vai estar em 2 segundos no fim, se ele não parar de rajar. Olha lá, 2 segundos no fim, aí, otário. Não era melhor você ficar sem rajar, ó, otário? Sei lá, velha jogadinha, mano, gastar gel. Olha o tanto de bagaceira aí, que eu tô achando, viu? Internet não, doido. Vamos ver se a gente pode estar mais rápido. O cara me deu um like, ó. Deu like aí eu também. Pra que eu percebi. Vou matar ali em cima na casa. M4A1 de 3, não é? Qual é o M4A1? Não, é o meu passar só da M4. Eu comprei os 3, ela tá nível 3. Ela arranca 214 de dano na cabeça. Vou meter o louco com esse M4A1 nos caras aí. M4A1 level 3. Que diabo é isso? É aqueles acessórios, dá pra botar ela nível 3. Tem cara aí no drop aí com tu aí, ó. Na casa. Ei, dois, ó. Enquanto um roubado. Ah, tô lá no 6-7, tô no 6-7. Não peguei. Tá acabando as balas que eu tô pegando. Agora eu tô
Vai na onda que eu sou burro, otário. Vai na onda que eu sou burro, otário. Valeu pelo clube. Olha o cachorro que tá aqui. Eu vou marcar essa coisa aqui, ó. Morri. Bicho. Seguro ruim. Viu? Pegou o pau. Atualização do WhatsAppzinho apareceu. Sumiu. Diz que é pra me atualizar e tá todo dia. Onde é que você vai acelerar? Diz que é pra me atualizar em 14 dias. Eu acho, no instante eu acho. Cadê tu? Sim, cadê o WhatsApp de Bel? Não, você falou, não tá coisado não, que eu mandei uma mensagem, coisei a mensagem, foi uma mensagem, não foi? Deu baixada de novo. Cadê o cara, Bel? Na frente, Bel. Eu quero que pra vocês vão onde mesmo. E aí, vai fazer um pouco de foto aí. Yeah.